mais pro claro, moleque. Dá pra ver. Entender, não. Tá não, Vina. Eu tô vendo aqui. Não tá não, já vai lá pra fora. Tá escuro. Ele vai perceber. Eu tô fazendo uma coisa doida, moleque. Dá pra ver tudo. Não, não, já vai lá. Vem cá, Vina. Vem, Vina. Peraí.